E aí, pessoal? Beleza? Hoje eu tô aqui pra te deixar ligado em 5 super clássicos que vão deixar sua semana muito mais incrível. Prepare-se porque a diversão está garantida! Primeiro na lista, temos um verdadeiro clássico do terror que vai mexer com os seus nervos. Psicose, 1960. Alfred Hitchcock na direção, uma trama cheia de mistérios e uma cena no chuveiro que vai te fazer pular da cadeira. E que tal um pouco de mistério e de intriga? Cidadão Kane, 1941, é uma verdadeira aula de cinema, dirigido pelo mestre Orson Welles. Prepare-se para uma história cheia de reviravoltas que vai te deixar de queixo caído. Se você curte um bom musical, então Cantando na Chuva, 1952, é o filme certo para você. Danças incríveis, músicas contagiantes e uma história que vai te fazer sorrir do começo ao fim. E para fechar com chave de ouro, temos um clássico que é puro encanto, A Noviça Rebelde, 1965. Músicas que vão ficar na sua cabeça e uma história que vai aquecer o seu coração. Bora saber mais de cada super clássico e onde assistir? Vem comigo! Hoje eu tô aqui pra falar de um clássico do terror que até hoje faz a gente tremer na base. Psicose, 1960. Dirigido pelo mestre do suspense, Alfred Hitchcock, esse filme é daqueles que a gente assiste com o coração na mão, do começo ao fim. Então, a história começa com a nossa protagonista, Marion Crane, interpretada pela incrível Janet Leigh. Ela tá naquela de querer dar uma guinada na vida, aí resolve dar uma sumida com uma grana que não é dela. Mas aí, no meio da fuga, ela acaba indo parar num hotel meio esquisito, o Bates Motel. E quem é que ela encontra lá? O Norman Bates, interpretado pelo icônico Anthony Perkins. Gente, esse cara é sinistro, uma dualidade que vai te deixar com os cabelos em pé. E aí, é aquele suspense, aquela tensão, você não sabe o que vai acontecer a cada cena. E quando você menos espera, bam! Aquele plot twist que deixa a gente de queixo caído. Mas não é só a história que faz Psicose um clássico. É toda a atmosfera do filme. A forma como Hitchcock brinca com a câmera. Aqueles cortes rápidos. A trilha sonora que te deixa com os nervos à flor da pele. É simplesmente genial. E olha só, depois da morte do mestre do suspense Hitchcock, em 1980, ainda rolou uma franquia com 3 sequências, um remake, até uma série de TV. É pra mostrar o quanto Psicose marcou o cinema e ainda continua sendo referência até hoje. Então, se você ainda não viu esse clássico, não perde tempo, corre lá pra dar uma conferida. Você pode encontrar Psicose pra assistir no Telecine Play, Apple TV, Globoplay e Google Play Filmes. Garanto que você não vai se arrepender! Bora para o próximo filme da lista? Vou falar sobre um daqueles filmes que marcaram época e continuam influenciando gerações até hoje. Cidadão Kane, de 1941, dirigido e estrelado pelo incrível Orson Welles. Imagine só, a ascensão de um garoto pobre do interior, a magnata do jornalismo e da publicidade mundial. Esse é o enredo que você vai encontrar nesse verdadeiro clássico do cinema. Inspirado na vida do milionário William Randolph Hearst, Cidadão Kane é uma obra-prima que mergulha fundo na vida do magnata da mídia, Charles Foster Kane. E o mais intrigante? Tudo começa com uma palavra enigmática, Rosebud. Quando Kane morre, essa palavra fica martelando na cabeça de todo mundo e um repórter é enviado para descobrir o seu significado. E aí, gente, é uma montanha-russa de emoções. Você vai se envolver com a ascensão meteórica desse personagem, vai se surpreender com os segredos que vão sendo revelados ao longo da trama e vai ficar com aquele gostinho de quero mais. Dirigido, escrito e estrelado por Orson Welles, Cidadão Kane é uma verdadeira aula de cinema, uma brilhante exploração da ascensão e queda de um homem poderoso e complexo. E olha só que interessante, até hoje, esse filme continua influenciando cineastas de todo o mundo. E não é só a história que é incrível, não. A forma como Orson Welles dirigiu esse filme, com aquelas cenas marcantes, aqueles enquadramentos geniais, é de deixar qualquer um de queixo caído. É incrível como um filme feito lá em 1941 ainda consegue impactar tantos cineastas e espectadores.
E se você tá aí pensando em onde assistir essa obra-prima, não se preocupe, porque tem várias opções. Você pode conferir Cidadão Kane no Max, TCM, Apple TV, YouTube Pago e Google Play Filmes. Garanto que vai ser uma experiência que você não vai esquecer tão cedo! Vamos embora saber qual é o próximo filme da lista? Eu tô aqui pra falar sobre um dos musicais mais icônicos e encantadores de todos os tempos. Um verdadeiro clássico dos clássicos, Cantando na Chuva. Preparem-se para embarcar numa viagem nostálgica até os anos dourados de Hollywood, onde o cinema mudo reinava supremo. Até que um certo avanço tecnológico veio para abalar as estruturas. Sinopse, check. Don Lockwood, interpretado pelo talentosíssimo Gene Kelly, e Lina Lamont, a hilária Jean Hagen, são a dupla dinâmica das telonas na era do cinema mudo. Juntos, eles encantam multidões, mas nos bastidores, a história é outra. Rumores de romance? É o que as revistas adoram especular, mas a realidade é bem diferente. Até que, bum, o cinema falado chega e bagunça todo o coreto. E aí, meu amigo, começa a confusão! Dom e Lina precisam se adaptar a essa nova forma de fazer cinema, mas as coisas não são tão simples quanto parecem. É aí que entra Kathy Sheldon, Debbie Reynolds, uma jovem talentosa que acaba dublando Lina e conquistando o coração de Dom. Entre muita música, dança e gargalhadas, vemos a transição turbulenta do cinema mudo para o falado e a ascensão de novas estrelas. Agora, o desafio é real, adaptar-se ao novo estilo de fazer filmes, onde as palavras são tão importantes quanto os movimentos. E aí que a coisa fica boa. Entre ensaios, gargalhadas e até mesmo algumas trapalhadas, Dom e Lina precisam se reinventar para não perderem o brilho nos holofotes. O elenco é simplesmente sensacional. Gene Kelly brilha como Don Lockwood, mostrando todo o seu talento não só como ator, mas também como dançarino e coreógrafo. Jean Hagen está hilária e ao mesmo tempo irritante no papel de Lina Lamont. E Debbie Reynolds é pura graça e simpatia como Kathy Sheldon. Enredo? Ah, amigos, preparem-se para gargalhar, suspirar e se emocionar. Cantando na Chuva é uma montanha-russa de emoções, com momentos icônicos que marcaram gerações. Quem não lembra da cena clássica em que Gene Kelly dança na chuva, radiante de alegria? É um daqueles filmes que você assiste com um sorriso no rosto do início ao fim. E tem muita coisa bacana por trás desse filme? Sabia que a icônica cena de Gene Kelly cantando e dançando na chuva foi gravada em um dia de sol? Eles usaram luzes fortes para criar a ilusão da chuva. E mais, Gene Kelly estava com febre durante a gravação dessa cena. Dá pra acreditar? Sabiam que Gene Kelly dirigiu boa parte das cenas de dança? Pois é, um verdadeiro gênio! E a cena da chuva? Foi filmada com uma mistura de água e leite para ficar bem visível nas câmeras. Imagina só a bagunça nos bastidores. E agora, a pergunta que não quer calar. Onde assistir essa obra-prima do cinema? Bom, meus amigos, vocês têm várias opções. Cantando na Chuva está disponível para streaming no Max, Apple TV e Google Play Filmes. Então, não percam tempo e corram para conferir essa pérola do cinema. E aí, gostaram da dica? Já assistiram Cantando na Chuva? Conta aqui nos comentários o que vocês acharam e não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar aquele like maroto e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Vamos para o próximo filme da lista? Eu tô aqui pra falar de um verdadeiro clássico do suspense. Um filme que vai deixar vocês na ponta da cadeira do início ao fim. A Janela Indiscreta, de 1954, dirigido pelo mestre do suspense, Alfred Hitchcock. Então, já pega a pipoca e vem comigo mergulhar nessa obra-prima do cinema. Então, galera, a história é assim. Estamos em Greenwich Village, Nova York, e temos Ella B. Jeffries, interpretado pelo incrível James Stewart. O cara é um fotógrafo profissional que acabou quebrando a perna enquanto estava no trabalho. E aí que a coisa fica interessante.
Com tempo de sobra e sem muitas opções de lazer, o Jeffries começa a bisbilhotar a vida dos seus vizinhos com um binóculo. E olha só, ele acaba vendo umas coisas bem suspeitas que o fazem desconfiar que rolou um assassinato ali na vizinhança. O enredo é daqueles que te prendem do começo ao fim. É como se a gente estivesse ali junto com o Jeffries, tentando desvendar esse mistério de tirar o fôlego. É simplesmente eletrizante. Jeffries, imobilizado e entediado, se vê cada vez mais obcecado pelos acontecimentos do prédio em frente ao seu. Ele acredita ter testemunhado um crime e, com a ajuda de sua elegante namorada, Lisa Grace Kelly, e seu amigo policial, Tom Wendell Corey, ele tenta desvendar o mistério. A tensão só aumenta conforme Jeffries se aproxima da verdade, correndo o risco de ser descoberto pelo suspeito. O elenco é um show à parte. James Stewart está impecável como o curioso e obstinado L.B. Jeffries. Grace Kelly, com toda sua graça e beleza, brilha como Lisa, mostrando que é muito mais do que um rostinho bonito. Wendell Corey também faz um excelente trabalho como o amigo policial cético, adicionando ainda mais profundidade à trama. Mas espera aí, galera, que eu tenho umas curiosidades sensacionais sobre esse filme. Sabiam que A Janela Indiscreta faz parte de um pacote de filmes que o Hitchcock deixou de legado para a sua filha? É chamado de Os 5 Filmes Perdidos de Hitchcock. Isso mesmo. O próprio Hitchcock comprou os direitos de volta de 5 de seus filmes e os deixou de legado para sua filha. Esses filmes ficaram inacessíveis ao público por décadas e só voltaram a ser exibidos em 1984, quase 40 anos após o lançamento original. Além de A Janela Indiscreta, os outros filmes desse pacote são Festim Diabólico, 1954, O Homem que Sabia Demais, 1956, Um Corpo que Cai, 1958, e O Terceiro Tiro, 1955. E aí, tá curioso para assistir essa obra-prima? Você pode encontrar A Janela Indiscreta no Telecine Play, YouTube, grátis e pago, Apple TV e Google Play Filmes. Então não perde tempo, escolhe a sua plataforma preferida e se prepare para um dos maiores suspenses de todos os tempos. Gostaram da dica? Já assistiram A Janela Indiscreta? Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam e, claro, não se esqueçam de se inscrever no canal, dar aquele like maroto e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. E agora o último filme da nossa lista de hoje, espero que gostem. Estou pronto para te falar de um daqueles filmes que aquece o coração e faz a gente cantar junto do começo ao fim. A Noviça Rebelde, de 1965. Título original, The Sound of Music. Então, já prepara a pipoca e vem comigo nessa viagem encantadora pelo mundo dos Von Trapp. Se você ainda não assistiu, prepare-se para uma viagem encantadora pelos campos verdes da Áustria. Então, galera, a história é mais ou menos assim. Estamos na Áustria, no final da década de 1930, quando os ares do nazismo começam a pairar sobre o país. Nesse cenário conturbado, temos uma noviça, interpretada pela incrível Julie Andrews, que não se encaixa muito bem nas rígidas normas do convento. Sua vida dá uma reviravolta quando ela é enviada para trabalhar como governanta na casa do capitão Von Trapp, Christopher Plummer, um viúvo que educa seus 7 filhos como se fossem parte de um regimento militar. A chegada de Maria traz alegria e música para a casa dos Von Trapp, conquistando o carinho das crianças e, eventualmente, o coração do capitão, que está comprometido com uma rica baronesa. Só que, óbvio, as coisas não vão ser tão fáceis assim. A trama de A Noviça Rebelde é um verdadeiro conto de transformação e amor. Maria, com sua personalidade vibrante e amor pela música, transforma a vida dos Von Trapp, que estavam presos a uma rotina rígida e sem alegria. Ela ensina as crianças a cantarem e a aproveitarem a vida, enquanto também se apaixona pelo capitão Von Trapp. O romance entre Maria e o capitão é cheio de desafios, especialmente com a crescente ameaça da Segunda Guerra Mundial. É uma história de amor, coragem e a importância da família. Julie Andrews está encantadora como Maria, trazendo uma energia contagiante e uma voz inesquecível. Christopher Plummer, como o capitão Von Trapp, é a personificação da autoridade e do charme. E não podemos esquecer das adoráveis crianças Von Trapp, que completam essa família inesquecível. Mas agora vamos às curiosidades,
porque esse filme tem histórias para contar. Sabia que A Noviça Rebelde foi um dos maiores destaques da 38ª edição do Oscar em 1966? O filme levou 5 estatuetas: melhor filme, melhor montagem, melhor diretor, melhor trilha sonora original e melhor mixagem de som. É muito prêmio para um filme só, né? Outra curiosidade legal é que, originalmente, a Paramount Pictures comprou os direitos para adaptar The Story of the Trapp Family Singers como uma peça. Mas o diretor Vincent J. Donahue teve a brilhante ideia de transformá-lo em um musical, e o resto é história. Tá afim de assistir essa obra-prima? Você pode encontrar A Noviça Rebelde no Disney Plus, YouTube, grátis e pago, e Google Play Filmes. Então, não perde tempo. Escolhe a sua plataforma favorita e se deixa encantar por essa história maravilhosa. Gostaram da dica? Já assistiram A Noviça Rebelde? Conta aqui nos comentários o que vocês acharam. E aí, galera? Chegamos ao fim de mais um vídeo incrível. Espero que vocês tenham curtido tanto quanto eu falar sobre esses clássicos maravilhosos do cinema. Se você ainda não assistiu esses filmes, corre lá e depois me conta o que achou. Não se esquece de se inscrever no canal, hein? Aqui tem sempre muito conteúdo legal sobre cinema, séries, curiosidades e muito mais. E claro, dá aquele like maroto se você gostou do vídeo, porque isso ajuda muito a gente a trazer mais conteúdo de qualidade para vocês. E tem mais! Se você quer saber mais sobre o mundo do cinema, dá uma passada no nosso site. O link está na descrição do vídeo. Lá tem resenhas, artigos e tudo que um cinéfilo de verdade precisa saber. Então é isso, pessoal. Fiquem ligados no canal, ativem o sininho para não perder nenhuma novidade e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais! Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.